Olá pessoal, fazendo hoje mais uma caminhada aqui para vocês observarem aqui o início da primavera. Hoje não está chovendo muito. Vocês vão ouvir aqui um pouco do som das águas. A gente está aqui fazendo essa caminhada do outro lado do rio Glomar. Fazendo essa caminhada bem devagar, para poder as imagens ficarem bem legais, né, pessoal? Isso aqui é uma placa aqui, ó, que se chama Fossum Grossen. É o local aqui, é o nome do local aqui, desse local onde fica essa trilha para fazer caminhada. E vocês estão vendo aqui, ó, esse pinheiro que é muito visto em filmes, também em desenho animado, que colocado, né, como árvore de Natal. Essas árvores às vezes tem também no jardim, pessoal, quando a pessoa tem um jardim bem com bastante espaço. Aqui tem umas pedras bem altas aqui, ó. Como tem chovido, né, nesse início agora de primavera, então tem sempre essas corredeiras assim, ó, de água aqui, ó. E tá vindo lá de cima, daqui, ali, ó, que fica aqui em cima, é uma floresta que fica aqui em cima, pessoal, uma mata que fica aqui em cima. Então tem essa caída aqui, ó, de água. Vou dar aqui um giro para vocês verem aqui, ó. E vindo ali, pessoal, fazendo essa caminhada. Vou dar mais um giro aqui para vocês. A gente tava ali lá do outro lado, a semana passada. Do vídeo que eu postei com vocês, ali tá quieto. Fazendo a caminhada. Vamos fazendo essa caminhada junto aqui. E tem essa caidinha aqui de água, pessoal. Então vou caminhar aqui. Tá com bastante lama, ó. Por causa das chuvas, né? Vou mostrar pra vocês ali, ó. Uma outra visão ali, ó, da ponte do outro lado. E mostrando mais de pertinho aqui pra vocês, ó. O movimento ali, ó. De carros ali na ponte, ó. Os musgos estão todos verdinhos aqui, ó, como vocês estão vendo, ó. Essas plantinhas aqui, ó, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó, ali é o mirtilo. Eles vão crescer lá para o mês de setembro, por aí assim, agosto e setembro, né?
que eles vão estar amadurecendo. Fazer essa caminhada aqui, ó, para vocês apreciarem aqui a paisagem. A água do rio continua turva por causa das chuvas, né? Nesse início de primavera.
E aqui, pessoal, eu tô finalizando aqui o vídeo para vocês. Vocês verem ali aquela mini cachoeira ali, ó, das águas que escorrem nesse nível nesse início, né, de primavera, que escorre das montanhas, faz esse caminho natural e corre para o rio, pessoal. Vou aqui um zoom. Eu acho que fica bacana aqui para vocês verem, né? E aqui já aparecendo os musgos, como eu falei para vocês, ó, nas pedras. Então, pessoal, até o próximo vídeo.